onde cérebro do que está. A vida vai além do seu Instagram, meu mano, fica riviciando. Broca de fama, viciando, vem começar a fluir. Salve, salve, rapaziada, tô também pra iniciar mais um vídeo, mano. Parada seguinte, fala que se inscreva no canal. Fortalece nós daquele jeitão. Domingão. Dublado, não é mesmo? Aí, Leno, lançou, já bateu 3 milhões. Quero ver como foi no carro. Sem mais delongas, segue o beat, mano. Papatino! Pode avisar que o cachê do pai vale um HB20. Patek Felipe até Christian Dior. Sonho de consumo é meu nome no beat. Diz que nós é ruim, felizmente é pior. Inferno a vida que eu tô vivendo e como eu tô levando. Eu não tô só fazendo, eu tô multiplicando. Papo de milhão na conta antes de 30 anos. Enchendo o meu bolso e de todos meus mano. De que adianta tu chegar no topo sozinho, fala pra mim. É que quem vem onde eu vi na brasa mancada. Quantos menor vão vir se envolver na vida errada. E agora o papo de visão é luneta acoplada. Sempre parado por onde eu passo. É que aqui nós faz parecer fácil. Quero é fórmula de como eu faço. Trem bala no verso, nós é o aço. Roupa de grife, carro de luxo, Vitória's Secret. Ela quer, eu busco. Nave quitada, ele toma susto. Nós é a cara, nós para tudo. Pode puxar o fundamento que no documento tá estampado o nome do homem. O reto é que eu me lembro que se dependesse de vários eu passava fome. É tipo assim. Essa tua inveja um dia a terra come. A regra é clara. Grama de maciço pesa na minha corrente. Pelo pescoço ela pergunta se eu sou gerente. Traficante de informação, coisa mais pra frente. Minha palavra é minha munição, tem 30 no pente. Pode avisar que o cachê do pai vale um HB20. Patek Felipe até Christian Dior. Sonho de consumo é meu nome no feed. Diz que nós é ruim, felizmente é pior. Pode avisar que o cachê do pai vale um HB20. Patek Felipe até Christian Dior. Sonho de consumo é meu nome no feed. Diz que nós é ruim, felizmente é pior. Na moral, curtiu, se inscreve no canal, fortalece daquele jeitão. Leno tá voando, bebê. Chuvinha tá caindo, demorou. Vou tentar não comer, mas hoje é dia de lasanha. Firmeza total, até o próximo vídeo e boa parte!